Vai ser bem complicado, porque tá apertado aí, tá? Mas eu queria ver, na hora de chegar o refrão desse hino que nós vamos cantar, todo mundo pegar o seu passaporte na mão e levantar bem alto. Quem sabia que o nosso passaporte para o céu é a Bíblia Sagrada? Quem sabia disso aí? Quem está com a Bíblia Sagrada aí, levante bem alto, deixa eu ver! Quem está com o passaporte, levante bem alto para Jesus ver! Aleluia! Ele está carimbado por Jesus, está carimbado! E eu quero ver vocês lá no céu, orando, lá no céu com Jesus, louvando a Deus bem alto, aleluia! Vamos cantar então? Passaporte para o céu? Quando chegar no refrão do hino, vocês vão levantar bem alto. Vai ser, como eu disse, numa entrevista lá do Rio de Janeiro para a rádio aqui, vai ser uma das imagens mais impressionantes que nós vamos fazer aqui agora. Eu quero essa foto, viu? Eu quero mesmo. Porque toda a praça da estação agora, todo o povão vai levantar a Bíblia Sagrada em sinal que você tem o seu passaporte carimbado por Jesus para morar no céu com Ele. Quem crê assim, levante a mão aí da glória! Aleluia! Página número 7, pode soltar. Olha, durante o hino nós vamos acompanhar com palmas, tá bom? No refrão todo mundo vai levantar o passaporte para o céu. Né? Da glória a Deus, vem, vamos cantar, vamos cantar! Vamos soltar o meio, vamos soltar o A minha vida é triste, além de eu sem Jesus. Eu levantei minha mão para o céu, e ele encheu minha vida de luz. Eu estava morto no pecado, e nova vida Jesus me ofereceu. Ele me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Ele me deu um passaporte para o céu. Watch.